Fala pessoal, como vai? Tudo bem? Deixa eu mostrar para vocês aqui. Eu vou ensinar vocês como vocês conseguem interagir direto com o contrato da Arbidex sem precisar utilizar a interface, tá? Nós temos aqui a interface que é muito bonita e intuitiva, e a ideia da interface é facilitar todo o caminho, todo o percurso, todo o acesso, tá? Então aqui a gente tem como adicionar liquidez, adicionar dinheiro, retirar dinheiro a qualquer momento, adicionar gás, parar ou ligar o robô, tá? Agora eu quero que vocês aprendam a fazer isso também, para vocês entenderem que não existe dinheiro aqui dentro, tá, galera? Não tem dinheiro dentro da interface. Aqui é um espelhamento do que está acontecendo dentro da blockchain, dentro do contrato. Onde é que eu pego esse contrato? Ó, clicando aqui na sua MetaMask, ela tem uma parte ali que é em atividades. Eu vou mostrar na prática aqui para vocês, ó. Em atividades, sempre vai ter aqui a opção interação com o contrato, tá? Interação. Então, se eu clicar aqui em interação, ele fala que a minha carteira interagiu, o meu endereço interagiu com essa carteira. Então, se eu clicar aqui e clicar ver explorador de blocos, ele já vai me direcionar lá para a blockchain, tá? Agora eu estou na blockchain. E aqui eu tenho a opção aqui, ó, contrato, tá? Eu vou clicar aqui em contrato. E aí eu vou tem a opção aqui, ó, tem a opção de código, tá, galera? Se você quiser ler o contrato, eu vou fazer um outro vídeo mostrando. Não vou direcionar agora. Eu quero agora ensinar vocês a interagir. Como é que funciona? Eu venho aqui a opção de read contrato ou write contrato. Eu vou ter que logar a minha carteira. Então eu vou conectar aqui, connect to Web3. Ele vai chamar a MetaMask, ó. Eu vou conectar a minha carteira e eu vou fazer aqui um write contrato, mesmo processo. Então eu venho aqui, conecto a minha carteira. E pronto, agora eu posso tanto adicionar liquidez, eu posso remover gás, remover liquidez da estratégia, pausar o robô, tudo por aqui. Então deixa eu mostrar aqui para vocês. Olha, eu tô com o meu robô aqui na estratégia rodada ligado, tá? Como é que eu sei que é ligado? Eu só tenho a opção de pausar. Quando ele está desligado, eu tenho a opção de dar o play, tá? E ele está ligado operando. Eu vou parar o robô e fazer uma retirada por lá, tá? Então vem cá, como é que eu paro o robô? Primeiro passo, change pause. Eu vou clicar aqui. Ele me pede aqui a estratégia, token, address, tá? O que que é isso? É o endereço do robô, de qual estratégia eu estou utilizando. Onde que eu pego esse endereço? Aqui em Read Contrato, eu tenho aqui, ó, Get Strategies. Eu vou clicar em Query. Ele vai me fornecer os endereços dos três robôs, tá? Como a gente está usando aqui o arrojado, o Bolt, eu vou copiar, selecionar aqui só o último endereço, copio ele, né? E aí eu vou colar aqui, ó, volto aqui. Eu colo aqui e aqui coin address, tá? Nossa operação está em. Eu estou operando em USDT, tá, galera? Então coin address é USDT. Onde eu pego? Só eu clicar aqui, ó. Vou abrir uma segunda guia e vou pegar o endereço do USDT, tá? É muito simples. Então abrindo aqui, se eu digitar aqui em pesquisar, só digitar sem dar enter, tá? O USDT, ele vai me fornecer aqui, ó. Pós Tether, tá? Esse aqui que nós utilizamos, tá, galera? É o Pós Tether. Eu vou clicar. Ele vai me fornecer aqui o endereço do SDT, vou copiar e aí eu volto aqui e colo o endereço. Aí pause bool, o que que é? Zero eu ligo o robô e um eu pauso. Como meu robô está ligado, eu vou pausar. Então eu vou digitar aqui o número 1 e vou dar o write. Ele vai chamar a MetaMask. Aí eu vou ter a opção ali, eu vou confirmar, vou pagar a taxa, tudo que você vai fazer, cara, tanto fora ou dentro do bloco, ou pela interface por aqui, você precisa ter uma taxinha na MetaMask, tá? Vou confirmar aqui. Aí eu vou dar uma atualizada, vou esperar aqui, ó. Lembra, meu robô está ligado, tá? Eu quero que aqui confirme. Nós vamos atualizar a página para ver se ele desligou o robô, tá? Eu acho que já deve ficar confirmado. Vamos lá, vamos dar uma atualizada na página aqui. E vamos ver se no meu robô foi desligado. Só esperar atualizar. E agora eu tenho aqui robô desligado, tá? Eu tenho a opção de ligar novamente. Agora eu vou sacar 100 dólares aqui, tá, galera? Eu vou lá sacar 100 dólares. Como é que eu faço? Aí eu tenho a outra opção aqui. Agora eu vou vir aqui para o Remove Liquid Strategy, tá? Token endereço, tá? Novamente, como é o mesmo. Vamos aqui, eu vou pegar aqui novamente, ó, o endereço, colo aqui, aí a monte é o valor, tá?
Eu vou sacar 100 dólares. Só que aqui, pela regra da blockchain, eu não tenho as casas decimais. Eu tenho que seguir o padrão das casas decimais. Se eu digitar só 100 aqui, ele não vai sacar. Como é que eu descubro a casa decimal? Aqui, quando eu peguei o endereço USDT, em cima ele informa, ó, 6 decimais. Então eu tenho que digitar mais 6 zeros aqui, ó. 100, eu vou digitar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pronto, agora vai ser retirado 100 dólares da minha operação. E o coin address é o USDT. É, o endereço é o mesmo, eu copio aqui, colo, e aí eu vou dar um white. Ele vai chamar MetaMask para confirmar. Olha, ele vai confirmar. Ok. Vou esperar a transação aqui. Ó, lembrando, ó, tô com 604, então vou ficar com 6.004, tá? Vamos esperar aqui a MetaMask confirmar a transação, confirmado. Vamos atualizar lá a página para ver se sacou. Vamos lá, vamos ver se realmente deu certo o nosso saque. É para ter 6.004 agora, tá? Ó, 6.004 USDT. Então aqui, ó, 6.004. Vamos olhar na minha carteira se entrou esse USDT. Vamos ver por aqui. Se o meu 100 USDT já está disponível lá, clicando em token, 100 USDT. Ah, deixa eu te mostrar uma coisa aqui, tá, galera? Olha que interessante aqui, ó. Toda vez que você joga o teu capital na operação, imediatamente você vê o USDT entrar porque ele foi para o contrato. Aí ele vai sair. Se você adicionar o LP token aí, que é fornecido, você consegue ver o mesmo saldo em LP token. Ou seja, isso aqui é uma garantia, tá? Uma garantia de que eu não vou ser liquidado na operação. Então é uma garantia de que eu posso sair da operação a hora que eu quiser. Se eu quiser parar a operação a qualquer momento, eu não vou interromper o processo, tá? Eu não vou interromper a performance dele. Eu saio a qualquer momento da operação. Então, em outro momento, eu vou ensinar vocês aqui a adicionar e mandar o endereço do LP para vocês conseguirem adicionar aí, tá? E tem mais um detalhe. Vamos lá. Ah, poxa, esse contrato consegue sacar meu dinheiro? Muita gente pergunta isso, tá? Vamos ver se ele consegue. Vamos digitar lá o chat GPT rapidinho. Chat OpenAI. Vou pegar aqui, ó. Lembra que ele vem na parte de código? Aqui em código eu tenho a opção aqui, ó, copiar. Eu vou pedir para o chat descreva as funções desse contrato blockchain. Colo o contrato. Dou um OK aqui. Rolo lá embaixo, tá? Que é um contrato grande. Ele vai especificar aqui, ó, função por função. Já vou digitar aqui, ó, esse contrato pode sacar, tem permissão para retirar meu dinheiro sem minha autorização. Vamos ver? Peraí, só um minutinho aqui, galera. Ah, ele ainda tá lendo aqui, tá? Vamos esperar um minutinho que ele ainda tá lendo aqui. Olha, ele tá lendo, falando cada função do que pode, que não pode, contrato, tudo por aqui, tá, galera? Na hora que ele acabar, eu vou colar a pergunta aqui para vocês validarem, tá? Validarem todo o processo. Vamos lá. Pronto. Esse contrato tem permissão para retirar meu dinheiro sem minha autorização? Vamos lá. Esse contrato. Ó, o contrato não deve retirar sem sua autorização. Ou seja, ele não tem condições de fazer isso. Ele só conseguiria retirar, sacar seu dinheiro sem sua autorização. Com a sua autorização, tá? Fora isso, ele não consegue. Então, o contrato, você não está fornecendo sua chave privada, apenas seu endereço, ok, galera? Então, tá aqui, tá mostrando de forma simplificada. Teria muito mais coisa para a gente mostrar para vocês: adicionar gás, tirar gás, trocar estratégia, mas levaria muito tempo. Então, estou tentando de forma resumida mostrar as funções para vocês. Ótima experiência a todos com a AirBnB.